Alô? Alô, o que você que quer? Você Sequestramos seu filho? Qual dos cinco? É um alto? Não é o de Minion e o hum, o que mais? Ele só fica calado. Não é o Rosuki, hum, fale mais. Ele disse que namora. Querido, seja mais específico! Ele disse que namorou uma pessoa linda. Não é o Taehyung, ele namora com duas. Prossiga. Dois? Uau! Continua, praga que eu tenho o que fazer! A ah, Maria, quantos filhos ainda falta? Esse filho fica pedindo todinho ou wi-fi? É... não. Então acho que você sequestrou um filho de outra pessoa. Tchau! Pera, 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 pera! Ai, meu Deus, ele quebrou as algemas! Quebrou? E a cadeira também! Este Maria, sequestrou o Nanjun!